data ali, ó. Tá muito longe. Aí, aí. Tá longe. É? Pera aí, pera aí. Aí, aí, assim. Já dá árvore também. Fica aí que eu vou junto. Aí, agora sim. Nossa, raiz. Nossa, deu uma. Parece uma perna cruzada aqui. Não, aqui. Parece uma perna cruzada assim. Vai, Lu, vai lá dar uma visão.